I think we all need to make some choices. President Obama picked this bracket. That's my turn. Everybody talking about March Madness. I'm ready for some March gladness. It's time to turn the season around, people. It's time for hope. A little thing or two about the big dance. It's what I do every day. All right, let's start in the Midwest. Louisville and Missouri. May I? Oh. Hurry, kid president. Creighton against Duke. Duke. They're the bad guys. That's what my bro told me. Now, who coaches Duke? Mike Sasowski. I'm going for my favorite team. Gonzaga! On Wisconsin. I love cheese. K-N-S-A-A-S. Tremendous. I weigh 61 pounds. That's why I'm so heavy. You just like Michigan because of the comic book, right? Wolverine? Nope, I like the movie. You should know Shabazz by now. Everybody should. You got Montana moving on again. There you go. Is that right? Marquette. Awesome. Memphis or Duke? Now this is a challenge. Why? Because that's my homeland. Right. And they're good. I may have to go with Duke. Gonzaga. Michigan. Oh. Michigan. Marquette. Just going with Colorado instead, huh? Louisville. Duke. You have to win Gonzaga. Wait. Gonna go with Michigan. With Indiana. Kid President, we're down to the final four. Duke. Gonzaga. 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 Who wins out of Indiana or Michigan? Wolverines! Taste the fur. Taste the claws. Taste the whole thing. National championship game. Gonzaga or Michigan? Oh, who's no. going to win it all? This is bad. I'm going for my right here. Gonzaga! Done. We can still see your legs. I'm pretty sure you can't. Olá, pessoal. Meu nome é Ozzyel. Tenho 22 anos. Quando eu tinha 9 anos, eu tive um problema. Problema não. Começou o problema no meu dente. É uma carninha pequena. Aí tá, foi o dentista. O dentista olhou. Falou, nossa, nunca tinha visto isso. Tá. Como eu morava no interior, eles mandaram pra cidade. Na cidade da capital do meu estado. Chegando lá, fui ao médico, o médico olhou. Fez, arrancou um pedaço, fez lá a biópsia. Aí ele não sabia o que era. Aí foi e arrancou dele. Tá. No 15 dias, retornou de novo a mesma coisa. Voltei para a cidade de novo. Arrancaram mais um dente. E assim foi até conseguir arrancar mais de todos os meus dentes. E não descobriram o que eu tinha. Fiquei 3 anos nessa cidade e não descobriram o que eu tinha. E cada dia piorava mais. Até o ponto de chegar a explorar a doença para fora na minha bochecha. Eu não sabia mais o que fazer, eu era muito novo, tinha 10, 11 anos. A minha mãe, a minha família desesperada, resolveram partir para a cidade de São Paulo, capital. Chegando em São Paulo, fiquei na casa de uns amigos e eles me levaram ao hospital. Chegando lá, um mês que eu estava lá, já descobri que não tinha. Era um câncer muito raro, que aconteceu em pessoas. Em crianças, e aí começaram o tratamento. Foi várias cirurgias. A primeira cirurgia foi só para tirar um pedaço da carne para fazer a biópsia. E aí a segunda cirurgia foi para tirar o câncer. Nessa cirurgia foram mais de 12 horas de cirurgias. Eu fiquei quase um dia dentro da sala de cirurgia para tirar a doença.
Só que isso, para tirar essa doença, era tirar a doença e o meu gosto. Com isso, eles tiraram todo o meu gosto, que pode ver que é a cicatriz aqui, fora, foi onde foi tirado o tio. E na mesma hora que eles tiraram, eles colocaram outros pedaços. Só que com 4 horas que eu estava no quarto, veio a rejeição da minha própria pele. Voltei para a sala de cirurgia. Chegando lá, eles retiraram tudo que eles tinham colocado. Fiquei quase 8 horas mais na sala. Eles tiraram tudo. Voltei para o quarto. Fiquei internado 9 meses internado no hospital. E nada resolvi. Liberaram eu para ir para casa. Só que eu, como eu não tinha gosto, era metade. Tirar tudo o rosto. Eu não comia pela boca, só pelo sonda. Era muito difícil. Quando eu saí na rua, fiquei 9 meses internado. Quando eu saí na rua, nossa, foi muito difícil para mim. No começo, eu não queria sair de casa. Eu fiquei muito tempo fechado no quarto. Não queria falar com ninguém, só queria ver só minha mãe só. Eu não falava com ninguém. Mas, devagar, com o passar do tempo, eu fui cicatrizando, fui ficando melhor. Aí eu fui ficando mais calmo, fui aceitando. Isso podia acontecer com qualquer um. Eu fui aceitando. A minha mãe sempre me ajudou. E agora, com 22 anos, mas já passei muita coisa. E como uma cirurgia, graças a Deus, deu certo, que foi essa parte aqui que eu fui colocado. Graças a Deus, essa parte que deu certo. Ajudou bastante, porque fechou um pouco do rosto. Mas mesmo assim, falta essa parte. Falta muita coisa. É muito difícil. Às vezes é difícil para comer alguma coisa. E eu já fui em vários lugares, vários hospitais. E ninguém sabe o que fazer, porque é uma cirurgia muito cara. Preciso de muita coisa. Ninguém tem coragem de colocar a mão para poder ajudar. Eu estou com 22 anos, faz muito tempo já que eu estou assim. Andar na rua não é fácil, porque se anda na rua, o pessoal te olha com outro jeito, não com jeito normal. Você percebe, eu percebo isso. É difícil, mas eu nunca baixei minha cabeça, estou sempre lutando. É difícil para arrumar serviço, é difícil para eu fazer qualquer coisa que eu tenha conseguido. Isso é muito difícil para uma pessoa como eu, nessa minha situação. Mas eu espero que vocês, vendo esse vídeo, possam ajudar para poder alguém poder olhar